Nessa e permanece até aqui o Senhor nos ajudou. Shalom. Paz, homem de Deus, apóstolo Honório Gabriel Bocante, vim te parabenizar pelos 10 anos do Ministério, anos árduos de trabalho, que provou a liderança de um homem visionário. Muito obrigado e dando o meu testemunho daquilo que é o impacto deste ministério, em particular na minha vida. Eu sou um homem já casado que recebi a profecia do casamento neste ministério e graças a Deus estou ao lado da minha esposa, casado, e o casamento nos trouxe grandes bênçãos. Em poucos anos vínhamos lutando, mas sem muito que fazer, pela graça de Deus, o Senhor nos abençoou por 2 filhos e estamos a servir neste ministério. Tem sido uma bênção muito grande. Passamos de desafios, muitos desafios, para consertarmos ao nosso casamento, mas o homem de Deus, pelos seus ensinamentos, pelos conselhos que vinha dando para nós, hoje somos um casal muito maravilhoso, com paz, alegria dentro da nossa família, assim como também para a célula a qual o Senhor nos confiou. Está a crescer em número, crescer em espírito, crescer também em finanças. Temos cumprido com aquilo que é necessário para que a célula esteja estável. Casamentos estão a acontecer, pela graça de Deus, jovens e adolescentes a aderirem ao ministério. Agradecermos as novas as plataformas que também têm sido um elo de ligação do povo que necessita desta unção e que também está a ser uma bênção, porque o povo está compreendendo a visão. Que Deus te abençoe e nós estamos contigo e sempre estaremos contigo. Na verdade, o impacto deste ministério em nossas vidas é imensurável. Algo glorioso e uma bênção ser filho, servo deste ministério. Na verdade, nós vivíamos nas trevas antes de conhecer o ministério do homem de Deus, o apóstolo Gabriel Cotá. E hoje, Deus enviou seu ungido, o apóstolo Gabriel Cotá, para nos tirar das trevas para a luz. E hoje estamos cá a cantar vitórias ao nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos salvos, libertos, curados. Na verdade, eu sofria muito de espírito de enfermidade. Eu não dormia, sofria de espírito de insônia. O meu corpo aquecia tanto, tanto, que eu tinha que viver com mantas, lençóis, toalhas molhadas para estimular o meu corpo. Mas hoje eu estou completamente curada. Estimulo o meu corpo pela palavra do nosso Senhor Jesus Cristo. Quero muito agradecer a este ministério, ao homem de Deus, porque o impacto deste ministério na minha vida é muito grande e glorioso. Muito obrigado, Pai Apóstolo Honor Gabriel Cotá, na mãe pastora Jennifer Cotá, pelo vosso amor para conosco, pois somos homens e mulheres com muita paz. O nosso casamento é um casamento sólido. Muito obrigado, Pai e Mãe, em nome de Jesus Cristo. É beleza. Até aqui, o Senhor nos ajudou. Shalom.